Ministra Negócios Estrangeiros na cooperação Adalziza Reis Magno Hatole Hiragne e Aeroporto Nicolau Lobato. Adalziza Hatete, data fixo a Tulori Trabalhador Hiragne Fila Mai Timor-Leste e a Lorontolo Nulu Fulangidane, tamba Trabalhador Hiragne Laos Heladet e a Sul, Mai Behelamos e a Província Seluk. Governante ne relata conaba avião ne beato tula Fila Trabalhador Hiragne, governo sei halo hela negociação. Mas ele tem que hal preparação. Tamba la italori det ema mai ne be mak ema usi provincia bara ke Seoul ia Korea la os det usi Seoul us provincia ser sel ser ten ke mai halibur hamuto sira fo proposta dia 30 de julho se bele realiza então dia 30 se la parece a dia tankari mas em princípio dia 30 a mi prepara ba dia 30 de julho. Além de netur dado susi embaixada Korea, Timor-Leste ne beda dau ne kontrato remata ona hamutuk lima nulu, no sira ne beda kontrato se ativu hela hamutuk rihun dua resin. Jacinta Gonçalves, Ferdi Soares, ZMN.